A trilogia de filmes do Batman, criada e desenvolvida pelos irmãos Christopher e Jonathan Nolan e David S. Goyer, em meados dos anos 2000, foi um ponto fora da curva das adaptações de histórias em quadrinhos tradicionais, justamente por conseguir escapar do estereótipo do filme de super-herói, trazendo à tona tramas mais maduras que envolviam corrupção, política, criminalidade, anarquia e uma proposta de debate sobre o conceito de justiça. Diferente do tom mais fantasioso de clássicos como Superman o filme, ou do show extravagante e carnavalesco de Batman e Robin, em 2005, a Warner Bros. Lançou nos cinemas Batman Begins, um filme que apostava na ideia de trazer o Homem-Morcego para um contexto muito mais realista. Neste caso, não só tivemos a origem do personagem contada, mas cada elemento que faz parte de seu cânone tem uma justificativa plausível, como o próprio símbolo do herói ser um morcego, pois Bruce Wayne se assustava com eles desde sua infância, e quando aprendeu a controlar seu medo, decidiu usá-lo contra aqueles que atormentavam outras pessoas. Por se tratar de um filme de origem, Begins leva muito tempo para apresentar os personagens, o dilema do protagonista, seu treinamento e sua motivação até chegar no momento em que apresenta o herói a caráter. Mesmo assim, é um dos melhores nessa categoria e conseguiu tirar a má impressão deixada pelas adaptações anteriores do Homem-Morcego, graças ao seu enredo verossímil, elenco com grandes nomes, valor de produção e trilha sonora, deixando público e crítica ansiosos pela sequência. 3 anos mais tarde, foi lançado O Cavaleiro das Trevas, considerado com justiça não só o melhor filme da trilogia, mas uma verdadeira obra-prima do cinema moderno. Com um enredo ainda mais brilhante e ousado, cenas de ação melhor orquestradas e um antagonista formidável que roubou os holofotes para si devido à atuação absurda de Heath Ledger, o filme foi indicado ao Oscar, levando uma premiação póstuma para o ator e atingindo mais de US$1 bilhão em bilheteria. Mas 3 anos depois, tivemos o encerramento da saga com O Cavaleiro das Trevas Ressurge, filme esperado com expectativas astronômicas e que, apesar da longa duração, de reviravoltas questionáveis no roteiro e de não ter um antagonista tão memorável quanto o de seu antecessor, fechou a saga de forma digna, com cenas de ação grandiosas e um elenco com ótimos reforços, como Anne Hathaway no papel de Selina Kyle e Tom Hardy como um imponente vilão Bane. Com a trilogia concluída em 2011, diversas foram as teorias, debates e questionamentos suscitados por ela, após anos de revisões e mesmo com filmes de super-heróis. Sendo uma tendência no cinema, a obra de Nolan se sustenta muito bem até os dias de hoje, graças a, dentre outros fatores, a sua relevância temática. Mas diante de tantos assuntos abordados ao longo dos 3 filmes, qual seria o assunto mais importante levantado, questionado ou que simplesmente move a trilogia desse Batman? Na primeira parte, vemos a jornada de Bruce, como um homem que, após um evento traumático na sua infância, com o cruel assassinato de seus pais, direcionou toda a sua vida a entender o crime, o que o motivava e como combatê-lo. Essa busca o fez moldar corpo e mente com um treinamento com a Liga das Sombras, mas também o fez aprender que certos limites não devem ser ultrapassados, como matar um criminoso. Ao invés disso, se deve buscar inspirar outras pessoas, através do exemplo, a não se renderem ao medo e ao mesmo tempo fazer com que entendam que a compaixão é algo de grande valor, pois é a força que diferencia os bons de um assassino. Na segunda parte, Bruce se vê diante de um inimigo singular, um homem com cicatrizes no rosto, que usa maquiagem de palhaço, roupas extravagantes e comete atos de terrorismo para transmitir uma mensagem de caos e anarquia para o povo de Gotham, mostrando quão inúteis são as medidas de controle aos instintos mais primitivos e insanos do ser humano, e que ele comprova ao corromper a alma de um dos homens mais virtuosos da cidade, Harvey Dent. É por meio dele também que o Batman entende o verdadeiro significado de sacrifício, pois, como dito por Alfred, Bruce conseguiu mudar Gotham para melhor, mas fez isso cuspindo na cara dos criminosos, o que traria inevitáveis consequências como ter que abrir mão da chance de ter uma vida normal, perder amigos, aliados e o grande amor de sua vida para o crime, e viver o bastante para se tornar um vilão, assumindo a culpa por crimes que não cometeu, a fim de preservar a alma de Gotham esperançosa por dias melhores. Finalmente, na parte final da saga, o Batman é confrontado pelo seu passado e colocado à prova, tanto física quanto mentalmente, ao se deparar com o retorno da Liga das Sombras e pelas consequências da farsa mantida por ele e Gordon, referente aos atos de Harvey Dent, que causam revolta nos criminosos e nas classes menos favorecidas de Gotham, que tomam a cidade de assalto enquanto uma bomba nuclear está prestes a dizimar o local. É nesse capítulo também que Bruce entende o valor da derrota, ressoando assim o maior ensinamento de seu pai, Thomas Wayne, que dizia que caímos para aprendermos a nos levantar. Depois de categoricamente ser derrotado por Bane em combate, Bruce é levado para a prisão no Poço, considerado o inferno na Terra e que não apenas é uma releitura do Poço de Lázaro dos quadrinhos,
como também um espelho do poço onde Bruce é resgatado pelo seu pai. Após recuperar sua força física e motivação, o protagonista consegue ascender do poço e ressurgir para salvar seu povo, culminando no confronto que o leva a realizar seu último sacrifício à população de Gotham, deixando assim seu legado para inspirá-los a perseguir um futuro promissor e manter acesa a chama de um possível retorno do Homem-Morcego se a cidade novamente precisar dele. A riqueza temática apresentada ao longo dos três filmes é evidente, com todas elas sendo transmitidas através da jornada de seu protagonista, que é de fato a força motora ao redor da história. Vemos em Bruce Wayne / Batman como um evento traumático foi capaz de despertar a vontade de um homem em lidar com sua dor ao fazer a diferença no mundo e inspirar os outros a fazerem o mesmo, para que assim ninguém tenha que passar pelo mesmo sofrimento e privações. Ainda assim, o tema que de fato ressoa e predomina por toda a trilogia está relacionado à fala de Bruce em O Cavaleiro das Trevas Ressurge, de que um herói pode ser qualquer um. Remontando ao início da saga, a pretensão de Bruce ao se tornar um combatente do crime era ser um símbolo de esperança para sua cidade e motivar os outros a não se deixarem se amedrontar pelos criminosos e corruptos, tal como um Joe Chill ou um Carmine Falcone da vida. Tratava-se de dar o exemplo para que outros fizessem o mesmo que ele, não se fantasiando de morcego e pulando entre prédios, mas que fossem os heróis em sua própria história. Em outras palavras, isso não significa induzir as pessoas a se submeterem a um treinamento físico e mental absurdo a fim de se tornarem preparados para combater a criminalidade como vigilantes encapuzados, mas sim estimular a bondade, compaixão e solidariedade através das pequenas atitudes, como a de um homem fazendo algo tão simples e reconfortante como colocar um casaco em torno dos ombros de um menino para informá-lo, com delicadeza, de que o mundo não tinha terminado. Bruce Wayne, mesmo tendo passado por um dos maiores traumas imagináveis ainda criança, tinha fé na bondade das pessoas, o que é comprovado e reforçado quando o plano das balsas do Coringa falha, e buscava por meio do Batman mostrar que qualquer um podia fazer o bem e inspirar os outros a fazê-lo também. Seus métodos podem não ter sido sempre os ideais, tendo em vista que o vigilante sempre se utilizava da violência para disseminar o medo entre os criminosos, o que acabou causando temor também nos cidadãos inocentes de Gotham City. Além disso, mesmo com seu vasto armamento, recursos e esforços incessantes, estes não foram o suficiente para impedir a quase destruição da cidade por diversas vezes, ou que seus entes queridos fossem vítimas de seus atos, nem de evitar o surgimento de inimigos megalomaníacos e insanos como resposta à sua própria existência. Ainda assim, suas falhas apenas ressaltam o caráter imperfeito inerente a qualquer ser humano, que pode tomar decisões erradas, se corromper, se render à loucura e cometer atos moralmente questionáveis. Apesar disso, o Cavaleiro das Trevas buscava estimular a busca pelo melhor em si mesmo e incentivar os outros a fazerem a mesma coisa, através de gestos rotineiros de coragem, honestidade e compaixão ao próximo. Em outras palavras, o que a trilogia Batman, dirigida por Christopher Nolan, nos ensina de mais valioso é que seja um homem altamente treinado em combate, com dotes de investigação e dedução de um detetive de altíssima perícia vestindo roupa de morcego, um mordomo que cuida e se preocupa com seu mestre como um verdadeiro pai faria pelo seu filho, um comissário de polícia veterano e honesto que reconfortou uma criança traumatizada, um policial entusiasmado e rebelde que resgata órfãos em meio a uma guerra civil, ou um senhor que se recusa a ativar uma bomba em um navio cheio de criminosos para salvar a própria vida, um herói pode ser qualquer um. Muito obrigado por ter chegado até aqui. Imagino que, de algum modo, esse vídeo tenha sido interessante para você, e por isso peço que o curta e o compartilhe para ajudar a divulgar o conteúdo do canal. Se quiser ajudar e puder, claro, torne-se membro e confira os benefícios de cada nível de assinatura. Na tela, tem mais vídeos que talvez possam te interessar. Até a próxima.